Área Sobrenatural. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, cara, olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Opa. Nesse momento, o corpo só serve de locomoção.
Eu espero interagir, me deixando em vossos braços para uma comunicação rápida ao meu repouso. Para uma comunicação rápida ao meu repouso. Eu tomei os 11 aqui, pessoal, mas dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, sai de um transe e olha como é que tá isso aqui. Opa, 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 opa. Impressão minha ou essa lanterna tá ficando fraca? Olha isso, pessoal. Como essa lanterna começou a ficar fraca, ó. Tá no mais forte, ó. Cara, tá muito fraca. Deixa eu segurar essa outra aqui pra ajudar um pouco. Tá muito fraco, pessoal. A lanterna de testa, vou virar aqui, certo? Essa lanterna de testa tá muito fraca. Ah, tá. Pera aí, deixa eu ver aqui. Mas eu acho que mesmo assim... já era, já era. Tá tão fraca que nem reflete na câmera. Tá mais fraca que essa aqui, eu vou tirar, ó. Olha isso, já era, pessoal. Ficou muito fraquinha, tá? Tem que usar essa outra. Posicionando aqui, pessoal, a câmera, certo? Eu vou estar posicionando a câmera aqui, pegando a outra lanterna, tá? Deixa eu pegar aqui o tripé, que eu vou subir nesse forro aí.
Outra coisa, pessoal, espero que vocês tenham entendido aí, tá? A parte do vídeo, tá? Eu quis passar aqui pra vocês como se fosse aqui, tá entrando nesse transe e como seria o corpo andando, entrando em comunicação aqui com as coisas, ok? Eu vou estar posicionando a câmera aqui agora, pegando outra lanterna, vou pôr ali a escada e vou estar subindo, certo? Cara, outra lanterna também tá apagando, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Como existe uma energia sugando aqui o local. Cara, é impressionante. Pessoal, existe uma energia. Eu tô inteiro arrepiado aqui nesse momento, cara. Existe uma energia aqui. Olha isso aqui enrugando. Olha aqui, ó. Tá enrugando, cara. Meu braço aqui todo arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Meu braço arrepiado, a lanterna. Essa aqui também, eu preciso pegar outra urgente, tá? Pra mim tá subindo ali. Vou virar novamente a câmera. Espero que não fique tão escuro, porque eu tô tendo trabalho com a luz aqui, tá? Com a luminosidade aqui. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem. Eu tô segurando essa lanterna. Ó o que ela tá fazendo. Bom, pessoal, já troquei a lanterna, foi rápido, certo? E dando continuidade aqui agora. Agora sim. Agora a gente tem bateria até umas horas. Aí, vamos lá.
louco. Pessoal, sentimento horrível aqui em cima. Você é louco. Tá descendo agora? Certo. Olha isso. Você é louco. Thank you.
Existe algo aqui? Apareça agora aqui pra mim. Eu peço. Que se manifeste aqui agora. Eu peço que vós apareça aqui pra mim. Opa, opa, eu vi algo aqui. Eu vi algo aqui, pessoal. Ai, minha nossa, cara, que sentimento é esse? Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Pessoal, cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Você é louco? Cara, vocês têm noção? Cara, eu tô exausto. Cara, vocês escutaram isso? Vocês escutaram isso? Olha isso, dá uma olhada nisso, cara.